Isso é Brasil. Foi o seguinte, tava todo mundo de boa e aquele cara tava causando ali, ó. Pegou uma garrafa lá, alguma coisa assim, e atacou na viatura quando tava descendo. A viatura de boa, mas sem causar nada, simplesmente o cara se jogou, do nada. Jogou um bagulho de vidro lá, os caras até falaram, mano, por que que você fez isso, mano? Do nada assim, mano. Olha lá. Tem que tomar mesmo, tomando cu, mano. Tá causando aí o maluco, velho, todo mundo de boa. Olha lá. Nóia, oh, né? Boas palavras, isso aí, velho. Eu não falaria melhor. Nóia, já. Né? Você concorda? Isso não é piada, velho. É nóia. Mas depois voltou. Hercules. Brabo saindo. Ele e o Ikeda, ó. Os dois representaram no Lombada hoje. Celo. Nossa. Opa! Falou, Ikeda. Hello.
louco, velho. Ó! Olha a Amarok aqui do Castellani aí, ó. Opa! Aquele puta é ganso, pilantra corno manso, deixava as minas só, as minas era virgem e ainda era menor, agora faz chupeta em troca de pó. Come também.
Mais 99, hein? Ali, ó. Olha as pessoas que eu sigo no Instagram. Aí, ó, o Jetta PCD. Tchau, obrigado. Você é louco essa roda? Tá muito pra caralho. Vou esperar até agora o ministro. Falou. Falou, tamo junto. Nice, tamo junto. Bora! Alô! Boiagem, né?